dar meu nome, que é Vitaminas Vitali. E sou guia igual que Masha, sou guia, trabalho como guia em Moscou. E sim, sempre fui aficionado à sociologia, à macrosociologia, mas não sou a sociologia como tal, senão ao jornalismo político. E sociologia sempre é uma forma de trabalhar com os dados. Que se temos os dados, temos certa base para analisar certas coisas. Porque uma coisa é falar das ideias, que a sociedade russa, igual à sociedade brasileira, está bastante polarizada. Que, como sempre, temos esquerda, direita, centro, temos conflitos, debates, palestras, discussões nas cozinhas. E a sociologia também é uma coisa que pode ser manipulada, mas ao mesmo tempo é algo. São sondeios da opinião pública, que são certas informações, que são porcentagens para partir para o análise sobre qualquer coisa. E então eu ofereci para Masha este aspecto sociológico da imagem de Stalin para ser o máximo possível neutro, sim, nesta discussão. Porque claro que vocês, eu acho que devem ter uma ideia de Stalin, que é um monstro, é um ditador, é um demônio, é uma pessoa que come crianças, comeu muitas crianças. Então, sua imagem está bastante satanizada fora da Rússia. E é bastante normal, é lógico, pela Guerra Fria e pela percepção do comunismo na América, sim, que Stalin, Mao, Pol Pot. Que conhecemos o Olavo de Carvalho e sua interpretação do comunismo como uma confabulação para destruir, corromper o mundo. E Stalin está no centro desta polêmica, como um grande líder da União Soviética. E então, vamos partir deste momento, que Stalin está muito satanizado fora da Rússia. E como você E acha, dentro Masha, que também. tal? Que tal está a imagem de Stalin dentro da Rússia? Porque dentro da Rússia também, Olhem você só. está de acordo? Então, eu sempre, e já que o pessoal sabe, eu evito dar opiniões muito de preto e branco, né? Porque nós sempre sabemos que a história é algo que já aconteceu e que só podemos ver de longe. Mas primeira coisa, primeiro comentário que eu quero fazer, que não tem a ver, na verdade, com o tema, não sei se vocês repararam, o Vitaly está me chamando de Masha, lembrando a nossa live sobre os contos de fada, que Masha é diminutivo da Maria, né? Então, vocês podem sentir que realmente esse nome existe, Masha e Urso. É porque Masha é Maria. Tá, isso não tem a ver com com o nosso tema de hoje. Agora, quanto ao Stalin, eu primeiro queria começar com algumas bem pouquinhas informações sobre essa figura estópica, né? Quem está aqui assistindo o meu curso já sabe bastante disso, mas eu quero repetir só um pouquinho para as pessoas que provavelmente. Eu acho que essa informação é importante. Então, primeiro, Stalin é um pseudônimo. Este pseudônimo pertence à personalidade histórica, ao homem que nasceu com o nome Iosif Djugashvili, que foi nascido no ano 1878, no 18 de dezembro, e que faleceu com 74 anos, perto de Moscou, sendo o chefe do Estado da União Soviética, no 5 de março de 53. Este sobrenome, Stalin, a palavra tem a raiz aço. Então, ele escolheu um sobrenome, um pseudônimo, que tem no fundo a palavra aço. O Vitaly gosta de sociologia, mas eu sou filóloga, eu sou linguista de letras, tá? Então, eu sou muito ligada às letras. Então, Iosif Stalin, líder do Estado russo e soviético. E eu, hoje mesmo, vocês não vão acreditar, assisti um programa na TV. Foi às 5 da manhã. E foi muito legal, porque, tipo, mal abri os olhos, estava na TV passando um programa esotérico sobre o Stalin e diversos
profetas, gente que previa eventos, e realmente foi muito engraçado ver de como esta pessoa comunista, ateia, foi transformada numa personalidade completamente ligada à magia. Foram descritos três conselheiros, dois homens e uma mulher, de quais a gente só conhece muito bem Wolf Messing, que usava muito hipnose, que realmente tinha algumas habilidades extraordinárias, mas as outras duas, uma tal mágica Natália Lvova, que disse o programa, o Stalin só ficava ouvindo estes profetas, que prediziam tudo para ele e que seguia 100% o que eles diziam. No final do programa, mostraram que o Messing entrou no gabinete do Stalin, predisse que o Stalin ia morrer e, no momento, o Stalin caiu. Avisando que o canal da TV era o canal ligado com os programas da mística, sobre os... todos os tipos de filmes desses mágicos. Mas viram só, como imagem de um homem soviético, logo foi transferido numa pessoa 100%, nem é religiosa, são crenças fora da religião. Lembrando que o Stalin estudou no seminário também, que também pode ser importante. Então, Vitaly, o que que você acha sobre isso? Obrigado por mencionar este dado, que é curioso para o nosso show, porque o público pode compreender que Stalin está presente na agenda russa. Que você, então, começa a ver um canal esoterismo, ou outra coisa, outra bobagem, e lá entra Stalin. Ou você começa a ler Ucrânia, Bielorrússia, aparece Stalin. Né? Que claro que é passado, como o Masha comentou, que a coisa já passou. Mas como costumamos dizer na Rússia, aqui a história e o nosso passado são impredizíveis. Que não se pode predizer o passado da Rússia, que o passado da Rússia sempre está mudando. E é também um dado importante, que Stalin não deixa a gente em paz, que Stalin está presente. Não estou analisando este caso que Stalin, Gurdjieff, porque o tema da Revolução Russa é um grande tema, da transformação do mundo no século XX, quando a Rússia teve um dos papéis mais importantes na modernização do planeta. E Stalin é um homem de aço, como Trotsky também é um pseudônimo, Sverdlov de taladro, Molotov de martelo. Todos os nomes dos líderes da União Soviética eram sobrenomes, eram alcunhas. Que eram os nomes segredos, os nomes da clandestinidade, porque eles saíram da Revolução. Assim que todos eles, que é muito importante, porque hoje está na moda o pensamento libertariano, por exemplo, o autor muito popular hoje, sobre o cisne preto, como se chama ele? Caiu a palavra. Cisne preto... não importa, mas quero dizer que este conceito libertariano, ele afirma a importância da subjetividade, que você mesmo sempre deve estar responsável por sua vida, por sua atuação, por seu trabalho, que você deve tomar a responsabilidade por tudo, você pessoalmente, que a pessoa está no centro do mundo, que toda a sua vida deve estar enfocada não na sociedade, não nos livros, não nos pais, mas em sua própria pessoa. E neste sentido, Stalin, Lenin, Trotsky, Sverdlov, todas estas personagens históricas, eles jogavam suas vidas, porque eles saíram da clandestinidade, das prisões, que foram perseguidos pelos czares. E um grande tema dos nomes do passado da Rússia, que sai desde o século XIX, como um país dos camponeses, como um país muito periférico, que, por exemplo, falando do esoterismo, que Stalin estudou na Geórgia como um místico famoso Gurdjieff. Deve ser este nome que você queria também pronunciar. Gurdjieff era um místico que influía sobre Hitler, sobre Stalin, mas entre aspas, que não influía sobre ninguém, é uma bobagem, mas Gurdjieff é uma personalidade histórica e está conectada com Stalin. E seu irmão... Mas será que é mais do que Wolf Messing? Não sei, não sou experto no esoterismo, não sou Paulo Coelho, mas Gurdjieff realmente foi...
Gurdjieff foi irmão de Merkurov. Merkurov era um escultor importante na União Soviética. Este Merkurov, irmão de místico Gurdjieff, ele fazia as máscaras depois da morte dos grandes líderes da União Soviética, de Lenin, de Stalin, e logo estas máscaras se tornavam como os moldes para fabricar todos os monumentos na União Soviética. Obrigada. Ou seja, que havia uma máscara original que foi feita por este irmão de Gurdjieff, do místico Merkurov. E logo, a partir desta máscara original, outros milhares dos escultores em cidades da Rússia produziam os monumentos, hein, que como escaneando esta máscara depois da morte feita por Merkurov. Também que é um grande tema das inter-relações, das interligações entre os poetas, místicos, chefes dos estados. É um tema abismal, que neste live não poderemos tocar todos os aspectos da ideia de Stalin, que Stalin são como 25 anos da Rússia, do período heróico da Rússia, que é difícil explicar em duas palavras, em 15 minutos. E por isso eu quero tocar hoje o aspecto sociológico e dar para o nosso público certas ideias que talvez que sejam novas para o público brasileiro, porque como já comecei, que o Stalin está satanizado fora da Rússia, nas Américas, antes de tudo, pela causa evidente da Guerra Fria. E dentro da Rússia também. Também que um dos amigos já escreveu aqui um comentário que Khrushchev já acabou como culto da pessoalidade de Stalin. Que sim, é certo que Nikita Khrushchev, em certo sentido sucessor de Stalin, ele no ano 1956, ele deu uma palestra, um informe sobre desenmascaração, desenmascaramento do culto da pessoalidade de Stalin. Então, desde 1956, Stalin já está desenmascarado, que já não temos mitos, devemos supor que já não temos nada de discutir, de falar, que já tudo está resolvido com Stalin, porque o próprio grupo governante da União Soviética já refutou a herança de Stalin, já negou que esta história, como o próprio grupo governante da União Soviética queria fechar esta página. Então começou a desestalinização, que foram derrubados os monumentos, foram apagadas as imagens dele do metrô, das estações de metrô, nenhuma imagem do Stalin ficou. Nas cidades, então, foi apagada a história de Stalin, a história mítica de Stalin, que Stalin como mito se acabou já nos anos 50. Então, 70 anos atrás, já começou a desestalinização dentro da Rússia. Então, primeiro não fora da Rússia, começou desde a Rússia mesma. E a Rússia mesma começou a desestalinização. E que Stalin, quando ele morreu, ele foi reconhecido mundialmente por todos os chefes de todos os estados, que ninguém falava bem de Stalin, que Stalin era um vencedor da guerra, Stalin era o autor da arquitetura internacional pós-guerra, que Stalin foi reconhecido por Churchill, por Roosevelt, etc. Mas quando ele morreu, a própria Rússia soviética começou a desestalinização, que logo foi espalhada pelo mundo. Que matou então, muita gente. Claro que começa essa lenda negra, que ele matou milhões, bilhões, que ele comia crianças, que toda a culpa é de Stalin, que qualquer problema no mundo é a culpa de Stalin, e está super exagerado. Então, mas agora não queremos analisar ou desmentir as injúrias ou constatar os fatos, que foi real, que não foi real, quais números são exatos. Eu quero falar da interpretação de Stalin hoje na Rússia, após de 70 anos da desestalinização, que é muito importante, bem, que nós estamos falando mal de Stalin desde os anos 50, na escola, nos filmes, na literatura, na poesia, na arte, bem, que não é algo novo, não é de hoje.
É da época soviética, dos anos 60, 70, perestroika, mais coisas loucas sobre Stalin. Já Solzhenitsyn está publicado na União Soviética, que ele volta para a União Soviética, Sakharov, Gorbachev. Logo, você pode imaginar a época depois da União Soviética, depois da queda da União Soviética, que já é liberdade da palavra absurdamente livre, que se pode mentir qualquer coisa, então, e a gente começa a falar. Lá e continua falando e mentindo, exagerando, satanizando e também dizendo verdades, que então é uma grande corrente de informação sobre Stalin, que tem várias etapas. A etapa de Khrushchev, que é em seguida depois da morte de Stalin, logo a etapa, estou falando das etapas mais como radicais contra Stalin, a etapa de perestroika, a etapa dos anos 90. Quando falamos desta interpretação anti-stalinista, é muito importante entender que se trata dos orçamentos estatais que o próprio Estado russo financiava os filmes contra Stalin, livros contra Stalin, muitos documentos contra Stalin, que era um programa estatal da desestalinização. Nas escolas, nas universidades, nos teatros, por todas as partes estavam falando mal, ou desenmascarando, explicando o fenômeno, o lado negativo de Stalin, assim, que o fenômeno de sua ditadura, de seu protagonismo, etc., etc. Então, se trata de muito dinheiro que foi investido nisso. Em que 70 anos já, Estado russo, Estado soviético, logo Estado russo, está investindo muito dinheiro para desestalinizar essa pessoalidade. É que é muito importante compreender isso, em que se trata de algo real, que um diretor está recebendo dinheiro no caixa do Kremlin para fazer um filme contra Stalin. E muita gente está ganhando muito dinheiro fazendo este trabalho. Um trabalho que o próprio Estado russo quer que seja feito. Então, eu acho que é muito interessante que são 70 anos da propaganda contra Stalin, não só fora da Rússia, mas dentro da Rússia também. Então, eu primeiro queria constar este momento. E então, o que acontece? Que estou passando já para a parte sociológica, que temos museus contra Stalin, museu de Gulag, por exemplo. Temos monumentos das vítimas das Museu de repressões da Gulag época não de é contra Stalin. o Stalin, é a Como favor das não? pessoas que passaram por Mas isso. se trata de um mito fundamental anti-stalinista, que são bilhões das pessoas massacradas por Stalin, por sua vontade maligna, etc. Então, evidentemente que quando você entra no pátio do Museu de Gulag, que são imagens dos altos mandos, vítimas das repressões, Tukhachevsky ou poetas como Mandelstam, etc. Então, está diretamente contra Stalin, que era autor deste sistema, e de fato que o argumento anti-stalinista principal é o Gulag, persecuções políticas. Então, O mas meu estou também. repetindo, O meu estou. também. Como? É o principal Ah, de argumento. você também. Ok. É. Então, mas agora não estamos discutindo isso. Não, Estou não. constando que temos museus de Gulag, temos monumentos, que cada ano está aparecendo algo novo contra Stalin. Filmes, livros, manuais, excursões, que é muito importante que tudo isso não é uma vontade do Ocidente, da CIA, que o próprio Estado russo está fazendo isso. Então, agora passamos para outro ponto interessante de nosso live, que também é importante que o presidente da Rússia, ele tem uma comissão permanente da memória histórica, que tem um programa federal da dessovietização, que tem uma parte nuclear, é o assunto de Stalin. Ou seja, o presidente da Rússia tem uma comissão permanente da redação da memória histórica, em que o Estado russo está investindo muito dinheiro para moderar a opinião pública quanto a Stalin, quanto ao passado soviético. Em que é muito importante que há fases diferentes dentro deste processo, que primeiro foi uma autocrítica dentro do Partido Comunista, o período de Khrushchev, de Brezhnev,
Logo Gorbachev já é quase anticomunista, esta crítica, logo Yeltsin, agora Putin, mas são 70 anos das críticas anti-stalinistas. Você está concordo, Maria? Pois é, eu estou ouvindo como... Sabe que eu estou anotando. Tô com sempre estou com o meu caderno. Quem está estudando comigo já sabe que Maria não anota tudo no caderno. Estou anotando bastante coisa. Não, mas Maria, você pode dizer que você viu muitos filmes que sempre estão Sim, falando claro. Da persecuição, é. Das persecuições, não, realmente, vítimas, realmente que há vários KGB, programas. Há vários programas, não é... a ficção... Uhum. E realmente, como estão fazendo muitos filmes atualmente, inclusive sobre a Segunda Guerra, para vários jubileus, para várias celebrações, sempre aparece a imagem do Stalin. E é representado por vários atores, inclusive contemporâneos, e mesmo jovens, este nome não é um nome desconhecido para eles. Então, sempre estão fazendo, mesmo agora, cada vez, novos programas, saem artigos, parece que tudo já foi dito, né? Não, mas saem artigos e livros e realmente o nome fica circulando assim, no nosso mídia e na cultura russa. Mas a interpretação é negativa, certo? Sim, é. Claro, não temos nenhuma tendência estalinistas, que tudo é anti-estalinista, certo? Temos estalinistas, sim. Temos, sim. Eu estou notando isso. Não, estou falando da propaganda, das mídias, dos propaganda filmes. Propaganda oficial, não. Mas no povo, ao mesmo tempo, eu estou notando. Ah, agora estamos passando, sim, para a parte mais interessante. Parte. para a parte mais interessante de nossa discussão. Mas quero constar que são 70 anos da crítica anti-estalinista. Muito dinheiro. Livros, manuais, monumentos, museus, nem que muito dinheiro, cada dia a gente está trabalhando para satanizar a imagem de Stalin, não fora da Rússia, dentro da mesma Rússia. É muito importante que não é uma propaganda da CIA, não é uma voz de Américas, não é BBC. A própria Rússia está fazendo esta propaganda para seu povo. Então é muito importante... A própria Rússia é metade do Brasil. Que são 70 anos da propaganda anti-estalinista. Então, não estamos analisando que se Stalin é bom, se é ruim, que estamos falando agora deste fenômeno, que temos 70 anos da desestalinização. E o que temos, de fato, que opiniões tem um povo da Rússia, sim? Que são estalinistas de hoje, que como aparecem estes estalinistas, se 70 anos já estão explicando que é ruim, porque a gente acha que não é tão simples. Então, vou ler alguns dados interessantes. Os dados contemporâneos, que é... Olha uma como o Vitaly é preparado. Ele tem computador na frente, não, ele está claro no escritório. Hoje é domingo e é um show, assim, que não quero nenhum estresse para vocês, só estamos compartilhando as observações bastante interessantes. Então, 70 anos da propaganda anti-estalinista e agora, por exemplo, a pesquisa de um centro do estudo da opinião pública, FCIOM, é uma pesquisa do ano 2019. Então, 60% dos russos acham que a imagem de Stalin historicamente é positiva para a Rússia. Que Stalin 60%? Foi gente, não acredito. 60%. Então, a relação negativa foi demonstrada só por 16% das pessoas. Então, 64% dos respondentes, eles acham que Stalin atuava nos interesses de toda a sociedade soviética. Então, nos interesses da maioria da sociedade soviética. Se trata de 300 milhões das pessoas da União Soviética. São 15 repúblicas. Então, bem que 64% dos russos, em vez dos 70 anos da crítica de Stalin, acham que Stalin atuava bem para o país. Então, é um fenômeno interessante, certo, Marcia? Que 70 anos da propaganda contra Stalin e temos 65% que dizem que é mentira tudo. Para mim está tudo muito lógico. O piar negro, às vezes, é o melhor do que piar branco.
É publicidade. Pode ser, mas eu Ai, citei meu só Deus. uma fonte, mas temos outros centros da pesquisa da Posso opinião pública. perguntar? Por exemplo, agora, Levada, o Centro Levada. O Centro Levada dá outros números, que são mais pessoas, que são 70%, que acham que Stalin atuava bem para a maioria dos russos, dos soviéticos. Então, mas é um fenômeno que vamos analisar, em parte, hoje, mas é interessante constar 70 anos da propaganda contra Stalin e 70% dos russos acham que Stalin foi um líder que atuava bem para o país. Mas você queria perguntar alguma coisa? Eu queria perguntar uma coisa. Você, qual é a idade das pessoas, dos respondentes desta pesquisa? Boa pergunta, porque temos aqui certa diversificação das idades, mas é uma pesquisa entre todas as idades, não só entre a gente grande, mas entre a gente jovem também, entre a gente da idade Jovem. média também. Então, o que estou achando que os jovens agora, por grande queda do nível da nossa educação no nosso país, acabam não estudando direitinho. Eu tenho essa Mas impressão. não se trata da educação. E que monumentos, filmes, não é sobre a escola. Monumentos, filmes estão na rua, estão na televisão, estão na internet. Então, se não tivéssemos esta educação, a gente deveria ser mais boba e deveria ser mais estalinista, consumindo a propaganda da televisão, da propaganda oficial, a propaganda da rua, que é totalmente anti-estalinista. Mas a gente não se traga essa propaganda. Isso é o problema, isso é o fenômeno. E são 70 Mas anos eu dos acho que grandes está super investimentos. fácil. A propaganda negra faz gostar. É, com Ou certeza, se seja, macho, falam você acha que sempre a mal de gente que a. alguém. É o fenômeno dos Mas Estados é. Unidos na URSS. Só se falava mal dos Estados Unidos na URSS, que a metade da URSS sonhava de calça jeans, que era roupa americana. E grande parte de russos, depois, logo que abriu, foram para os Estados Unidos. E Mas pouca gente não achou lá falavam. felicidade. Não falava mal dos Estados Unidos de América, falavam mal do Falava capitalismo, de sempre. certos elementos, mas não dos Falava do americanos. Ocidente que está apodrecendo. Você falava de um Ocidente que estava se apodrecendo. Não falavam isso? Não, claro que não. Claro que havia amigos da União Soviética na França, o Partido Comunista da França, o Partido Comunista da Itália, que eram partidos muito influentes, sindicatos, etc. Havia muitas relações, havia tema da convergência. Charles de Gaulle, sei que as relações com a França de Gaulle são muito especiais. Então, o Ocidente nunca foi como uma coisa sólida. O Ocidente sempre é um conceito que se está É, mas os mudando. E a União Estados Soviética, Unidos os Estados Unidos sempre também, foi estamos algo vendo que. monstruoso para a gente. Foi monstruoso o bloco militar, que é a oligarquia dos Estados Unidos, o poder do capital americano, como antes o poder do capital britânico. E então não temos que simplificar, sim? Mas estou compreendendo seu ponto, que a propaganda negra vende coisa. Mas se fosse assim, todos deveríamos ser neonazistas e adorar Adolf Hitler, por exemplo, porque falava muito mal de Adolf Hitler, toda a história da União Soviética. Mas não somos fascistas, não somos nazistas. Os nazistas, neonazistas são marginais. Sim? Então, não sempre esta propaganda negra consegue vender. Hein? Então, é algo mais complexo, é algo mais sofisticado. Sim? Então, vamos descobrir o que é. Vamos tentar te descobrir. Mas eu quero beber, macho. Você pode falar um pouco? Eu quero tomar um baço de água. Ah, E tá quero que bom. você fale. Eu quero que você Eu vou ler fale. aqui o Eu quero fazer uma comentário, pergunta para posso? você, macho. Uma Tá bom, pergunta. ok. Depois leio o comentário. Que você lembra que faz uns anos, eu não lembro quando foi isso, mas aqui na televisão passou um concurso, O Nome da Rússia. Você lembra que eu acho que isso foi o ano 2008, O Nome da Rússia. Que isso era um grande show na televisão russa, que líder da Rússia, que nome da Rússia é o mais representativo para o mundo.
algum poeta como Alexander Pushkin, ou não sei, algum reformista como Piotr Stolypin, ou Alexander Nevsky. Você lembra Algum czar, desta como Ivan movida? Assim, que, Terrível. sim, que havia muitos candidatos para o nome da Rússia, mas você não lembra, sim? Problema é que eu Mas eu. só olho na TV os filmes temáticos sobre o material que preciso de aprender. Não olho mais Claro, claro. TV. Compreendo, não vou beber então. Pode beber, que eu vou ler aqui os comentários da Lu, porque depois, na nossa Ok. gravação, os comentários não vão aparecer, tá? Ah, Obrigadão, e então, eu acho. com permissão. Então, a Lu aqui escreveu. A Luciana é minha amiga e a Luciana também fez a curso de história comigo, junto com a filhinha dela, Rafaela. Elas foram as primeiras, aliás. E o que a Lu está escrevendo? A Alemanha e o mundo também não fez o mesmo com Hitler. Acho que não é questão de propaganda, e sim contar a real história de que milhões de pessoas morreram, desapareceram, foram torturadas. Não há como fazer propaganda positiva sobre Stalin e Hitler, tá? Então, aqui, o comentário do Stefferson, já vou responder. Mas a China também não foi o rival da URSS? Na época da União Soviética, ao contrário, o Stalin fazia muita aliança com a China, contava muito com seu apoio, e realmente aquilo que já foi dito, aquela política do Nikita Khrushchev de desvalorização do culto de personalidade do Stalin, fez a China ficar muito ofendida e praticamente estragar muito as relações políticas com a URSS. Tá, aqui. Ah, eu lembro, Stalin foi defendido pelo general Valentin Varennikov, herói da União Soviética, veterano da Batalha de Stalingrado e Berlim. Tá, perfeito, muito interessante. Você quer continuar, Vitaly? Tá Sim, pronto? sim, sim. Então, Sim, por estou pronto. favor. Obrigado. Então, eu vejo que somos 23 pessoas assistindo este show, que 23. é Mas vai 23. ver mais na Ah, gravação. ok, ótimo. Então, vamos constando que temos 70 anos da propaganda contra Stalin e é muito estranho que até hoje temos muita gente, que são 70%, segundo as pesquisas da opinião pública, que acham que Stalin atuou bem para o país. E eu comecei a falar que no ano 2008, aqui na televisão, havia um grande concurso, do nome da Rússia. Em que a ideia do concurso era resgatar, encontrar algum nome novo, alternativo, algum nome, forte que poderia ser uma bandeira para esta Rússia nova. Porque é importante compreender que a Rússia, depois da União Soviética, é como se fosse outro país, segundo o grupo governante, com outra bandeira, hein, com outra ideologia. E eles, o grupo governante, as elites de hoje, eles precisam dos símbolos novos, hein, que das bandeiras novas, das imagens novas. Também, por exemplo, você sabe, Masha, com certeza, que faz pouco havia um concurso para os nomes dos aeroportos, que todos os Sim, isso foi aeroportos da recente. Rússia Sim, isso foi obtiveram os recente. nomes, que esta é a mesma ideia que resgatar, encontrar os nomes novos dos czares, dos alguns patriarcas, não sei o quê, De algo figuras da alternativo, cultura representativas. ao período soviético, hein? Porque a gente tem muita nostalgia, em que a gente é estalinista, assim que 70% da população, grosso modo, é estalinista. Estalinista de seu próprio jeito, que eles não gostariam de viver no tempo de Stalin, mas eles acham que Stalin atuava bem nas circunstâncias que ele, né, tinha. Então, este concurso local russo do ano 2008, o nome da Rússia, ele foi pousado de um jeito estranho, porque ganhava o nome de Stalin, claro. Que a gente votava que Stalin, que batendo esta tecla, que Stalin, o nome da Rússia é Stalin. E você, Masha, já respondendo essa pergunta, por quê? Você começou a falar que o nível da educação degradou na Rússia. Mas eu acho que não se trata só do nível da educação, se trata do nível da vida. Muita Que coisa foi esquecida. o nível da vida Coisa ruim se degradou esquece muito. fácil.
Não estou falando da memória, mas da memória histórica também. Estou falando em que a memória histórica é flexível, em que a memória está mudando em função da atualidade. Na Rússia, com certeza. Está não virado só na Rússia, sempre de cabeça para os pés e de volta. Mas você pode ver que hoje está acontecendo uma certa revolução cultural na América, na Europa, que eles estão derrubando os monumentos aos racistas, que em todo o mundo é assim, que a memória é flexível, que a gente sempre está revisando seu passado. E o que acontece que não só o nível da educação degradou na Rússia, senão por todos os parâmetros, agora a Rússia está muito pior que a União Soviética. E a gente tem muito renascimento, a gente tem como dores de fantasmas, que a gente encontrou esta bandeira Stalin como algo contrário à atualidade, que está, não se trata de um Stalin real, da história real, desta personalidade, como ele atuava, de suas circunstâncias, porque as circunstâncias de hoje são diferentes, em que temos outra economia, temos outro povo, já somos uma sociedade urbanizada, objetivos são os mesmos. Objetivos sempre são os mesmos, sobreviver. O objetivo do Stalin era fazer a indústria para ganhar a guerra. Hoje em dia sobreviver. Não temos esse objetivo. Não queremos sobreviver hoje? Queremos morrer? Para sobreviver, comida temos, né? Casas temos. Não estou a seguro. A nossa vida é muito mais fácil. Não é mais fácil, não. A vida sempre é difícil, nunca é fácil. Olha, gostei do comentário. Posso te interromper? Eu adorei esse comentário do Stefferson. Professor e Masha, qual a opinião de vocês? A gente vai responder mais tarde a pergunta sobre a Bielorrússia, porque é uma questão muito polêmica, nem sei se a gente vai tocar hoje, mas eu gostei dessa forma de chamar atenção. Professor e Masha. Tá, gostei. Já tinha Masha e Urso, agora vai ser Masha e Professor. Então, vamos continuar. Vamos continuando. Claro que é polêmico tudo. Bielorrússia, Rússia, revoluções culturais. Não, Bielorrússia hoje acho que não vai dar. Os objetivos. 18 minutos. Vamos falar mais do Stalin, vamos terminar e concluir o porquê. Temos pouco tempo, mas eu gostaria de traçar um paralelo, que no Brasil também aconteceu um concurso semelhante a este concurso O Nome da Rússia, que se chamava, era um show do ano 2012, e este show do Brasil se chamava O Maior Brasileiro de Todos os Tempos, e também estava ganhando Getúlio Vargas. E de fato, se vocês querem como compreender o fenômeno de Stalin na Rússia atual, vocês têm que pensar também no Getúlio Vargas, porque também é uma grande era da Grande Depressão, da industrialização, em que Getúlio Vargas foi chamado o rei dos pobres. Então, muita gente do Brasil ainda acha, que também tem como esta ligação com Getúlio Vargas, que já passou, que é uma página fechada, mas Getúlio Vargas estava ganhando naquele concurso, mas, como sempre, ele cedeu, perdeu para a princesa Isabel. Como Stalin também perdeu para algum príncipe que não tem tanta importância, claro, como Stalin. Mas já são manipulações na televisão, mas o que é importante? Que o povo guarda estas memórias e o povo encontra estas bandeiras para salvar sua dignidade. E resultou que Stalin se tornou uma nova bandeira dos perdedores da grande reforma dos anos 90. Que não falamos das circunstâncias de Stalin, ninguém quer coletivização, já não temos nada por coletivizar, em que já não temos camponeses, analfabetos, já não temos, em que esse, já é outra economia, mas é uma economia bastante vulnerável, que tem muitos problemas, em que temos muitas desigualdades, que a gente não tem certeza no seu futuro, que a gente não tem certeza de sua supervivência, nem que o objetivo sempre para qualquer grupo governante, para qualquer pessoa, o objetivo é como projetar sua vida para o futuro, se garantir seu futuro. E então a gente, que eu acho que muita gente agora se sente muito vulnerável, muito frágil, essa gente encontrou esta bandeira. Então, bem que isso começou nos anos 2000,
2000, nos anos 90 já isso era bastante visível, mas ainda era marginal, ainda era como radical, mas nos anos 2000 essa bandeira se está tornando mais forte, como mais vermelha, mais grande, e os sociólogos, que usam as instituições da sociologia, também estão constando que a popularidade de Stalin está crescendo, que não é uma constante, sim? Que é um parâmetro que está crescendo, que está aumentando. E isso é interessante. Muito. E, claro que vocês podem encontrar suas interpretações, mas eu só queria como expor este dado, esta informação, que eu acho que é bastante nova. Que, por exemplo, fora da Rússia, claro que a gente, nos shows, na televisão, dos países ocidentais ou de Américas, é uma regra falar bem de Gorbachev, que ele foi o prêmio Nobel. Mas aqui dentro da Rússia, segundo as pesquisas da opinião pública, em que Gorbachev está perdendo, ele tem apoio de 2%, que a maioria dos russos acham que isso era um fracasso, que Gorbachev atuou mal, que atuou contra os interesses da maioria do povo. Em que, como se estão mudando essas percepções dos políticos? Então, eu queria compartilhar esta informação e queria também, que temos ainda tempo, Maria? Temos, vou te falar. 15 minutos. Nós temos ainda uns 7 minutos para a apresentação. Depois nós vamos deixar os últimos 5 minutinhos para as perguntas e dúvidas do pessoal, tá? Tá bom? E vamos falar dos nossos futuros passos. E quero também falar um pouquinho sobre o dia de Moscou no final, tá bom? Então, bem que nos anos 2000, Stalin se tornou uma bandeira da gente perdedora, da maioria dos russos, que não encontraram sua prosperidade na Rússia atual. E a gente começou como construir este mito de Stalin, um grande líder. Stalin, sem dúvida, será um grande líder. Assim que Masha mesma pode como encontrar milhares das palavras de ele, que são como palavras de um líder, de um César do Império Romano, que são com palavras clássicas, que eu não troco os soldados pelos generais, quando ele recusou intertrocar seu filho pelo general Paulus. Então, não importa, não falamos de Stalin agora, mas estamos constando que a situação está mudando na Rússia, na percepção de ele. Então, no ano 2010, aqui na Rússia, na televisão, começou um show que foi chamado o Tribunal do Tempo. Porque, em geral, a crítica contra Stalin era unilateral. Que 70 anos estavam falando mal de Stalin e não se podia contrariar. Que não, você não tinha opção de discutir, de criticar esta crítica anti-stalinista. E a novidade do ano 2010 foi que, quando Stalin se tornava uma bandeira, que já sua presença foi visível nas ruas, que, celebrando o Dia da Vitória, por exemplo, os voluntários, eles compravam a publicidade na cidade para colocar uma imagem de Stalin, por exemplo. E logo isso foi como um escândalo, quem fez isso? Polícia. Então isso foi como perigoso, semi-proibido. Que, por exemplo, em São Petersburgo apareciam os estalinobuses, que são ônibuses, mas decorados com uma imagem de Stalin. Sim? Onde mas isso era como em São Petersburgo, que isso era como um grande escândalo naquele tempo, nos anos 2000. Mas bem que a televisão compreendeu que a popularidade de Stalin estava crescendo. E foi organizado um show que se chamava O Tribunal do Tempo. E a ideia do show era que... Você conhece este show, Masha? Que havia como... Isso era um tribunal como um tribunal teatralizado, que havia um juiz, havia um advogado, e havia, havia toda a história, toda a dramaturgia de um tribunal. E então havia dois lados, havia dois oponentes, não havia uma propaganda unilateral, senão se podia discutir. E então, claro que os redatores, os jornalistas, os organizadores, eles queriam fazer uma propaganda contra Stalin. Mas sempre quando se terminava o show, eles apresentavam os resultados das pesquisas telefônicas, que a gente podia votar com as mensagens telefônicas, com as ligações telefônicas. E sempre a gente estava contra
contra a opinião como apresentada durante o show, que a gente estava como a favor de Lenin, a favor de Stalin, ou que bem que a gente estava revisando essa história. E já se quedou como claro para o oficialismo que a sociedade russa tem esta grande demanda de revisar o passado soviético. E o que aconteceu? Que o mesmo oficialismo, o grupo governante, já começou a trabalhar com este fenômeno. Que é muito interessante quem está como pretendendo suceder este patrimônio do capital social que tem Stalin hoje. Porque vocês compreendem que seu capital social é muito grande na Rússia, fora da Rússia também, mas na Rússia é tamanho seu capital social. É o mito, estamos falando do mito, da lenda, deste tempo heróico, deste líder. E então, por suposto que o Partido Comunista, mas não só a esquerda, a direita também. A direita também está pretendendo suceder o capital social de Stalin. Por exemplo, os eurasianos. Eles também sempre estão celebrando o dia da morte de Stalin, trazendo as flores para seu túmulo, e são da direita. Então, para eles, também é um grande líder da Rússia, que ele construiu uma Rússia forte. Então, se trata do Estado forte. Então, Stalin, já para muita gente, não é simplesmente um pacote do socialismo, a luta de classes, classe operária, não. Stalin é um Estado forte, responsabilidade... Para a gente não tem que ser forte, não tem que tomar responsabilidade por nós, alguém que faz para a gente, o pai. A gente está, num certo sentido, assim, é algo patriarcal também. É mentalidade também. Russa. Não sou da Rússia, eu acho que de muitos povos, mas não sou este elemento de todo, patriarcal. Toda a gente infantilista. O problema da responsabilidade, que hoje as elites da Rússia são irresponsáveis. Você pode roubar, não acontece nada. Mas o dinheiro quem que está tem fluindo que ter do responsabilidade país? De mim? Ninguém. E o russo, estou... bem como brasileiro, e assim, que era alguém forte que tomar, que tome conta até, dele. Até no Brasil é um pouco mais delicado é muito este assunto. Com o russo. Todos somos parecidos, claro que a história é a mesma os últimos 5 mil anos, mas estamos falando do fenômeno que a gente acha que agora não há responsabilidade na Rússia. Stalin se está tornando como uma bandeira para proteger as pessoas da irresponsabilidade das elites. Em que a gente quer um juízo de verdade, a gente quer responsabilidade para o ladrão. Estamos falando de algo semelhante da educação, mas a gente está bem educada. Mas você não pode fazer nada, que, por exemplo, eu fui chocado como Mercedes e estou indo para um tribunal e nada, que são meses e meses sem nenhuma compensa, o assunto está parado, que se alguém vai matar, por exemplo, minha mulher, será muito difícil investigar, que é bastante difícil. Ou você pode, por exemplo, pode uma amiga foi chocada como um auto e foi... Um motorista dirigia um drogadicto, uma pessoa doente. Então, ele não compensou nada, não compensou a morte desta menina. Se você morre num avião, a companhia aérea vai compensar certo dinheiro. Mas se você morre num acidente, ninguém vai compensar. Então, a gente está... que há muitos desajustes sociais, há muita injustiça social, há muita irresponsabilidade dos ricos, das elites. E vem que a gente se está refugiando nesta bandeira de Stalin, que Stalin era uma pessoa que demandava muita responsabilidade, que não era tão fácil roubar no tempo de Stalin como hoje. Você acha que foi fácil roubar? Porque naquela época a elite não precisava de roubar, já tinha tudo à sua disposição. Não precisava de ter documento de propriedade própria, que tinham, usavam tudo que era público. Não, primeiro que havia muito menos... Não. Primeiro, havia muito menos burocracia que hoje. Não havia tantas elites como hoje. Não havia tanta desigualdade. A elite era menor, não hoje. Era tão vista. É verdade. Não era tão vista, era eles muito eram, menor. Era porcentagem bem menor que e não apareciam. Mas outro fato importante é que eles não tiveram suas casas, suas dachas, seus carros como sua propriedade. Eles se retiravam... Qual é a diferença, filho? Eu vou explicar, se ter Masha. Papel ou não ter papel, a gente morre e deixa Masha, tudo aqui. Vou explicar. Sendo você... propriedade ou não. Não, Masha, a diferença é tamanha. Você se retira e você perde tudo.
sua casa, seu motorista, tudo. Por exemplo, quando subiu Khrushchev despediu as pessoas tão importantes, tão fortes, como Kaganovich, Molotov, que eles eram mão esquerda, mão direita de Stalin, eles perderam tudo. Eles se tornaram os aposentados normais do bairro. E você sabe que Kaganovich, ele morreu nos anos 90, Molotov também. E eles moravam num bairro normal de Moscou. Eles não tiveram guarda-costas e nada. Eles não tiveram garantias nenhumas. Nem que como hoje. Hoje, um presidente retirado, ele tem até sua morte um time dos guarda-costas, que bilhões, que são transportes blindados, porque ele tem medo, porque ele é odioso. Então, a diferença era tamanha. Nem que a gente não tinha propriedade. E a desigualdade não era tão forte. E também você já falou das repressões, certo? Você gosta de falar das repressões? Mas as repressões eram políticas. Ah, vou falar. Você as repressões... Eu falando das repressões. As repressões, vem que as repressões se tratavam dos crimes econômicos, dos crimes políticos, em que isso é responsabilidade. Hoje você tem alguma repressão na Rússia contra algum ladrão, contra algum grupo político, econômico que fez erros significativos? Mas repressões não eram só grupos políticos. Vou falar aqui, tenho 3 minutos para falar e vou falar. Meu avô, meu querido avô Basílio, que morreu em 2015, viveu até 92 anos, lutou na Segunda Guerra. E numa das estúpidas tentativas de reobter dos nazistas a cidade Kursk, que o nosso exército ainda não era preparado, de repente os comandantes disseram: agora vocês têm que recuar, vão em 2 ou 3 pessoas. E meu avô, com outros milhares de soldados, foi preso. E foi mandado para o campo de concentração, mas ele foi tão querido, ele é gente muito querida, que até lá ele trabalhava numa fábrica de açúcar, ele falou que o dono não o maltratou, nunca falou mal de alemães, foi testado até equipamento de câmara de gás nele, e ele voltou. Quando ele voltou para a União Soviética, aonde que ele foi posto? Ele foi trabalhar nas minas. Porque não podia voltar mais para Moscou, de onde ele era. Porque ele era traidor. É bonito, né? Ele não fez nenhum crime econômico, já era de camponeses. Então, 70% dos russos acham que é bonito, né? Que eles não confiam nesta história. E que é muito importante que você pode falar sua história. Eu compreendo você, Masha. Mas 70% dos russos acham que foi justo, que foram repressões para os interesses da maioria do povo. E pior que há muitos brasileiros que acham isso, para mim é importante abrir esse mito para os brasileiros vítimas, que não viveram aqui. Havia vítimas inocentes, mas não quero discutir este assunto agora. Assim, que não quero discutir, que não quero como desmentir as injúrias, ou cada caso individual, etc. Mas claro que havia vítimas inocentes. Minha história de meu avô também é fantástica, mas vamos falar da sociologia, porque não quero polemizar sobre essa questão. Então, isso. Sim, que você tem esta Nós história... Nós temos 3 minutinhos... E os 70% dos russos pensam de outro jeito. E o que acontece é que o próprio grupo governante está trabalhando já com essa percepção nova. E é muito curioso como o grupo governante quer conectar o período soviético, a imagem de Stalin, com o período dos Romanov. Porque o grupo governante é totalmente antissoviético, eles pró-Romanov, eles estão erigindo monumentos aos Romanov, que igreja, patriarcas, todos os novos monumentos são dos czares, ou dos patriarcas, ou da igreja, mas também há esta tendência de conectar Stalin, que você falou, começou sua palestra com esta história do esoterismo, que Stalin está por todas as partes. Então também há uma tentativa de conectar Stalin como os Romanov, e aparecem ideias que Stalin poderia ser um agente da polícia secreta dos czares, infiltrado no grupo revolucionário dos bolcheviques para restaurar o império. Vem que a interpretação do Stalin se está mudando muito, vem que a direita também está pretendendo a esse capital social de Stalin. Então, queria terminar com isso, mas ainda tenho muito para dizer, mas vem que, para resumir, 70 anos da propaganda contra Stalin, em que a história, como a história de Masha, e há muitas histórias familiares, em muitas famílias, e ao mesmo tempo, 70% das pessoas
acham que não, que Stalin fez bem para a Rússia. Vem que o próprio grupo governante já começou a trabalhar com isso. Vem que está tomando o hino da União Soviética, as bandeiras vermelhas, para decorar a cidade para o Dia da Vitória. E também que o grupo governante está trabalhando com esta nostalgia do povo russo, porque esta nostalgia é total. Pronto. Eu agradeço a opinião de todo mundo. Nós temos 30 segundos para terminar. Achei super interessante, Vitaly, agradeço muito. Eu admiro você, você sabe, o seu conhecimento. Sempre estou ouvindo e aprendendo muito com você. Quem tiver mais interesse, quem tiver, estiver interessado, por favor, nos sigam. E eu acho que está terminando já o nosso tempo. Eu vou salvar esta live. Deixem os seus comentários, tá bom? Foi super legal ler vocês. Quem tiver interesse, o nosso curso de história está continuando. Na semana que vem vai sair o módulo número 6 sobre os últimos 20 anos. Vamos falar sobre Yeltsin e Putin e os processos na Rússia atual. Os outros módulos das minhas aulas de história estão gravados. Quem tiver interesse também pode assistir. Tá? Por favor, sigam o Vitaly, o Instagram dele, Guia de Moscou, que ele está falando muitas coisas interessantes. Ele também faz em espanhol. Eu não falo espanhol, mas o Vitaly fala e também faz tours guiados em espanhol. Tá? Então, na semana que vem, a live vai ser da Catarina. Tchau, queridos. Beijos. Vitaly, obrigada. Tchau, tchau. Obrigado. Adeus. Bom dia, boa tarde, pessoal. Vamos começar mais uma live? A nossa live, transmissão ao vivo tradicional de domingo. Sejam todos bem-vindos. Feliz domingo para todo mundo. Bom dia, Amanda. Bom dia, Silvia. Hoje nós vamos ter uma live muito interessante. Já vou aos poucos avisando o tema. Boa tarde todo mundo. Boa tarde, Beth. A nossa live hoje vai ser com participante especial, com perito de sociologia, meu colega Vitaly. E vou aos poucos já convidá-lo. Tá, vamos ver como que funciona a conexão. Tá, olha só, tá entrando aqui o Vitaly. Oi, Vitaly, tudo bem? Boa noite, mas tudo bem. Boa noite aqui, né? E 2 da tarde aí no Brasil. Vamos primeiro checar a conexão. Eu queria, por favor, pedir aos queridos seguidores nos dizer se está ok a nossa conexão, se não está dando eco. Oi, Ana, bom dia. Vitaly, diga alguma coisa para ver se está funcionando direitinho. Não, estou ouvindo bem vocês. Posso ler também as pessoas que estão escrevendo no chat? Estou pronto. Agora é importante para a gente ouvir se não está dando eco, porque às vezes isso acontece, tá? O Lilian está dizendo que está tudo ok. Então, vamos aos poucos avisando mais uma vez de que vamos falar hoje e vamos esperar. Oi, Catarina, tudo bem por aqui? Oi, Rosângela. Pronto. Então, enquanto o pessoal está entrando, está se conectando, eu tenho eco. O eco é forte? Eu estou ouvindo um pouquinho de eco, na verdade. Oi, Adriana. Olha, se for muito insuportável, está com um pouquinho de eco, bem pouco. Tá, então, se for bem pouquinho, eu vou ficar hoje bem caladinha, na verdade. Porque o nosso tema hoje é o campo do meu colega Vitaly, que já vou apresentar para vocês. Então, o Vitaly é como eu, também é guia daqui de Moscou, e ele também, além de ser guia, estuda sociologia e faz várias pesquisas. E hoje em dia, hoje ele vai partilhar com a gente um tema bastante interessante, que é a
interpretação da imagem de uma pessoa histórica que todos conhecemos, tanto nós quanto o mundo externo, Iósif Stalin. Tá? Então, hoje vamos falar não da personalidade do Stalin, vamos falar da sua imagem que se criou recentemente. Vitaly, por favor, fale um pouquinho sobre você para a gente, por favor. Obrigado, Masha. Obrigado por essa possibilidade de estar com seu público. Então, meu nome é Vitaly, meu nome é latim, Vitaly, ou seja, cheio da vitalidade e das de vitaminas. Vida. Então, de vida, vocês podem facilmente memorizar meu nome, que é Vitaminas Vitaly. E sou guia igual que Masha, sou guia, trabalho como guia em Moscou, e sim, sempre fui aficionado à sociologia, à macrosociologia, mas não só à sociologia como tal, senão ao jornalismo político. E sociologia sempre é uma forma de trabalhar com os dados. Que se temos os dados, temos certa base para analisar certas coisas. Porque uma coisa é falar das ideias, que a sociedade russa, igual à sociedade brasileira, está bastante polarizada. E, como sempre, temos esquerda, direita, centro, temos conflitos, debates, palestras, discussões nas cozinhas. E a sociologia também é uma coisa que pode ser manipulada, mas ao mesmo tempo é algo. São sondeios da opinião pública, que são certas informações, que são porcentagens para partir para o análise sobre qualquer coisa. E então eu ofereci para Masha este aspecto sociológico da imagem de Stalin,